Oi, gurias! Tudo bem? Como é que vocês estão? Eu tô aqui no quartinho da Cecília, olha só. E eu ainda não desentulhei as coisas de tamanho RN dela, porque eu sempre fico, ah, eu quero gravar, e eu nunca gravo e acabo nunca desentulhando, gente. Então agora eu vou tentar tirar. Se eu não conseguir terminar, não tem problema, porque também hoje a gente tá fazendo churrasco, então a gente tá no meio do almoço. Mas como eu tenho que organizar umas roupinhas dela, eu já quero tirar as coisas e aí depois eu vejo o que que eu vou separar, o que que eu faço da vida. Porque senão vai ficando, vai ficando, vai ficando, acaba que a gente nunca organiza e só fica ocupando espaço, né? A Cecília já tá com 6 meses, ela usou tamanho RN mais ou menos até uns 3 para 4 meses. Então já faz uns 2 meses que as roupas RN estão ali estacionadas e eu sempre fico, ah, eu tenho que gravar e acabo não gravando. Claro que ela tem roupas maiores nas gavetas de baixo, mas eu quero pegar as, tamanho P agora que ela tá usando P. Começando a usar alguma coisa tamanho M por causa das pernas, a Cecília é comprida, né? Ela é pernuda. Então, assim, parte de baixo M e parte de cima P. Então, ela tá nessa mescla de um tamanho pro outro. Mas RN realmente, assim, body RN ainda dá nela. Acreditem, gente, body RN da Carter's ainda dá na Cecília. E ela tem 6 meses. Mas fica muito justinho, fica bem, tipo assim, apertadinho, sabe? Não apertado de apertado, mas fica justo. E eu prefiro algo mais assim, soltinho, né? Mais confortável para ela. Então, vou organizar tudo. Eu vou guardar todas as roupinhas, tá, gente? Sei que várias de vocês já perguntaram para mim lá no Instagram, o que que eu vou fazer com as roupinhas da Cecília e tal, porque tem pessoas que têm até interesse em desapego, né? E eu vou guardar tudo, gente, porque nós pretendemos ter mais filhos. Então, se tiver uma menina, o enxoval já está pronto. E se tiver um menino, tem muita coisa neutra, branco, amarelo. Várias coisinhas neutras assim que com certeza dá para um menino usar também. Então eu vou guardar tudo, tá, gente? Eu não vou me desfazer de nada, porque, né, não precisa comprar nada depois. Então é isso, bora lá. Nesse saco eu coloquei coisinhas que a gente não usa mais, tipo meinha recém-nascida, luvinha, sapatinho, esses sapatinhos assim, bem recém-nascido, sabe? Então aqui eu coloquei. Olha o tamanho dessas meias, gente. Meu Deus do céu, é desse tamanho. E a Cecília nasceu com um pé muito pequenininho, nenhuma meia servia quase, só essas bem pitiquinhas. E agora nada disso mais tá servindo. Tem meia calça aqui também, ó. Aqui é outra meia calça que também já não serve mais nela. E aqui eu tenho esses sacos divisores, assim, sabe? Eu tenho mais lá nas minhas coisas, mas o que eu vou pegar? Vou pegar um desses sacos aqui e eu vou separar um saco de roupa RN neutra, que daí se for menino já tá separado as roupas para menino, e outro RN com roupa de menina, né? Tipo assim, rosa, florzinha, enfim. Que aí pelo menos quando tiver o próximo baby, não sei quando, um dia, pelo menos já tá separadinho e dividido aqui, né? Vou ver se eu consigo fazer dessa forma. Se não der, eu misturo tudo também e tá tudo certo, gente. É só uma tentativa. Vamos ver se vai dar certo. Porque eu não sei se vai caber as coisas também, né? Vamos tentar. Então, o pepino é essa gaveta aqui, que é a gaveta de RN, né? Então, olha, ela tem bastante coisa branca, né? Amarelinho. Aqui branquinho, azul, jeans. Então, assim, tem muita coisa que realmente dá pra usar em menino, né? Então, por isso que eu vou guardar. Mas se tiver outra menina, meu Deus, né, gente? Olha o tanto de roupa que a criança vai ter. Então, eu vou separar e tirar das colmeias, até porque eu posso usar as próprias colmeias, né? Em outras coisas, em outras peças, porque eu também vou comprando peças maiores para ela, né? E bora lá, gente. Então, aqui tá escrito, ó, calça RN, body RN manga curta, body RN manga longa. E aqui, macacão RN. Ai, eu amo, gente. Eu vejo isso aqui, eu sinto o cheiro da Cecília recém-nascida. Sério. Bom, gente, isso daqui é o que eu tenho de neutro. Assim, bem, se tiver menino, já tá tudo separado. Acho que vai ser mais fácil separar dessa forma do que depois ter que pegar tudo que eu tenho e ficar separando tudo de novo. Então, aqui já temos
RN neutros. E aí agora eu vou pegar uma outra divisória para colocar as outras coisas, porque, né, sobrou bastante coisa também. Mas vai caber aqui, gente. Eu vou colocando as calças, que eu também não vou organizar muito agora, porque, né, não sei como é que eu vou precisar disso depois. Mas eu vou organizando aqui. Ai, que dozinho, gente. Eu morro de saudade da Cecília recém-nascida. Nossa, morro de saudade, sério. Dá vontade de ter um RN em casa pra sempre. É muito gostoso. Muito, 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 muito. Nossa. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water. Ó, aqui. E como vai faltar para os macacões, eu vou pegar uma dessas divisórias que eu tenho, assim, de organização, e vou colocar os macacões quentinhos, que foram só os que faltaram, ó. Quatro macacões quentinhos. E esses aqui é shortinho. Então eu vou guardar aqui, que é macacão mais, assim, de frio mesmo, sabe? De fleece. Quem lembra dela com esse macacão aqui, gente, de rena? Que ela nasceu perto do Natal, então eu usava direto. Perto do Natal não, né? Ela nasceu em outubro, mas no Natal ainda tava servindo, então eu usava direto. Nossa, esse macacãozinho tá até com uma manchinha amarela. Vou lavar antes de guardar. Não quero lavar as coisas, não quero guardar sujinho, não. Olha que calcinha, gente. Olha isso. Ai, que lindeza, mamãe. Pronto, aí só falta esse macacão que eu vou lavar aqui. E, olha só, ficou aqui os macacões quentinhos. Aí, gente, deixa eu separar aqui. Essas aqui são roupinhas que minha prima me emprestou, então eu vou devolver pra ela, porque ela não me deu, ela me emprestou. E aí, agora, o que eu vou fazer? Vou tirar essas colmeias que sobraram e vou subir as colmeias de baixo, que tá aqui, ó. Então, isso daqui é tudo tamanho P. E aí eu vou subir, só que tem que tirar a etiqueta agora. Eu não sei como é que eu vou tirar, porque, ó, essa aqui eu até arranquei. Tem que etiquetar tudo de novo. Então vamos lá. Calças. Tamanho P. E aqui é manga curta. Então aqui é manga curta. Não tá mais organizado por cor, né, gente? Porque no dia a dia não é tão prático. Ah, esse aqui é alcinhas, então alcinhas é a primeira, depois manga curta e depois macacão. Esses macacãos aqui, macacões, quase não tá mais servindo nela por causa da perna. Então eu acho que logo eu vou tirar, mas eu vou deixar pra quando eu tirar todos os tamanhos P's. Então essa gaveta é P e aqui também é P, só que aqui é manga longa. Então eu vou subir as mangas longas que estão aqui. Subir pra cá, que é tudo tamanho P. Aqui é short, tamanho P. E aqui... Ah, isso aqui eu também vou ter que guardar, gente. Que isso aqui é bem aleatório, essas coisas. E acho que eu vou guardar em outro desse saquinho. Que aqui tem coisas tipo assim, ó. Toquinha, da maternidade, tipo... Coisas assim que eu não vou mais usar, sabe? Ó, a touca que ela nasceu, Cecília. Que ela nasceu não, né, gente? Que eu usei quando ela nasceu. Claro que ela não nasceu de touca. Que mais? Aqui outra touca. Então, tudo isso aqui, ó, eu vou guardando porque... Coisa que eu não vou mais usar, né? Esse negocinho aqui de gelzinho pra barriguinha. Aí tem que ir vendo aqui, porque provavelmente isso eu não vou mais usar. Então, até vou colocar numa embalagem... menor. Será que cabe nessa da Shein aqui? I did a lot of bad things, and never did I give in, just cause the thought of being... Uhul! Coube. Então, mais uma coisa pra guardar. E aí, essa daqui vai ficando as coisas aleatórias, tipo chapéu, biquíni, coisas aleatórias, assim, vai ficando aqui. Vou deixar aqui. E aí, agora, essa gaveta, vou botar pra cima. E a gaveta de baixo, eu consigo começar a trazer tamanho M que ela tá usando, que ela tá usando calça e macacão M, que eu vou trazer pra essa gaveta que ficou vazia. Vamos lá, gente. Tô organizando as calças da Cecília. Aqui, tamanho M.
Essas aqui são todas as calças que ela tem tamanho M. E eu percebi que o guarda-roupa da Cecília parece o da Mônica. Olha aqui, ó. Tem igual. E aqui tem igual também. Ah, não. Esse daqui, deixa eu ver o outro. Acho que o outro não tem nada. Mas, gente, é tudo de bolinha. Por quê? A Carter's, eles fazem muitos conjuntinhos assim, né? E é tudo Carter's tamanho 6 meses, ó. E eles fazem vários conjuntinhos com as partes de cima diferentes, né? Então, acaba que a parte de baixo é igual, mas a parte de cima do conjunto é diferente. E aí, acabou que tem o quê? Quatro calças muito parecidas, só muda atrás. E essas aqui são iguais mesmo, que é do mesmo conjunto, ó. Eu ganhei dois conjuntos iguais do mesmo tamanho. E a gente usa, né, gente? Não importa. O importante é que tem pra usar. Essa aqui é uma corujinha... Não, é uma coruja. Gente, eu sou péssima com o nome de bicho, eu nunca acerto. Sério, que fiasqueira. Isso é uma coruja. Isso é uma coruja, eu acho. E aqui, ó, quatro calças igual. Eu tava dobrando aqui, ó, tá até nesse buraco. Tava quatro, tem que deixar quatro espaços aqui, ó, pra colocar tudo as roupinhas dela igual. Gente, terminei de organizar, então, a última gaveta. Aí eu coloquei o que ela está usando agora de tamanho M, que eu tenho que trocar só as etiquetas, né? Que agora ficou body e tal, e não é mais body, não. Só tem que trocar as etiquetinhas. Mas aqui é calças, então aqui é tudo calças tamanho M, que é o que ela está usando. E aqui são macacões tamanho M, né? Até tem alguns aqui, ó, que eu preciso guardar, porque são... tá, macacões aqui, ó, que já servem pra ela. Fiquei filmando só a cômoda, não filmei o macacão, né? Mas, ó, são tudo tamanhos que já servem pra ela, que ela já tá usando, inclusive que eu lavei e tô guardando aqui. Então, aqui tem mais um, aqui eu tenho mais um macacão aqui embaixo. Ó, então é tudo macacãozinho tamanho M pra gente ir arrumando. E é isso, gente, ficou mais ou menos assim, pelo menos a organização, então calça M, macacão M, aí aqui ficou tamanho P, manga longa, aqui batinha, manguinha curta e shortinhos, e aqui calça tamanho P nessas duas primeiras, e aqui manga longa, curta, manga curta aqui, manga longa embaixo, macacão aqui. Tenho que trocar as etiquetas, mas como eu que arrumei, eu sei como é que eu guardo. Eu já tô localizada, não tô perdida, não. E você, meu amor, minha princesa maravilhosa. Vamos papar, que a comida tá na mesa? Vamos papar? Vamos sim, meu amor. Você nem apareceu nesse vídeo. Você nem apareceu nesse vídeo, babeira. Nem apareceu. Mamãe tava arrumando tuas... Opa, Lelê! Segura a cabeça. Mamãe tava arrumando tuas coisas. Ela ama brincar aqui no berço com essas pecinhas, gente. Ama, ama, ama.